Bem-vindos, seguidores do canal Caiafa Master! Tum tum, tum tum, tum tum. Já bate o coração do Gripen brasileiro! Saab divulga vídeo mostrando a integração final do motor do primeiro caça F-39 Gripen da Força Aérea Brasileira. A Saab divulgou imagens que mostram a instalação de um motor General Electric F414GE-39E no primeiro exemplar do caça F-39 Gripen da Força Aérea Brasileira. Um motor da classe de 22 mil libras de empuxo ou 98 km de energia. A integração final do motor neste exemplar, o primeiro da Força Aérea Brasileira, significa que o primeiro voo do primeiro caça F-39 destinado à Força Aérea Brasileira está próximo de acontecer. Acredita-se que este primeiro exemplar da frota brasileira de 36 caças encomendados deverá efetuar seu voo em meados do segundo semestre de 2019.